Bom dia, crianças. Tudo bem com vocês? Olha, com a professora Silvana está tudo bem. Crianças, essa semana vamos falar de algo muito importante. Isso mesmo, a leitura. Vocês sabiam que mesmo para quem ainda não consegue ler falando as letras, consegue ler através de figuras e desenhos? Isso mesmo, usando a nossa imaginação. Então, hoje vamos falar uma história bem legal, que se chama O Gato Xadrez. É a história de Bia Vilela. Vamos ficar atento e depois a professora vai ver quem vai estar dando joinha e participando dos nossos vídeos, certo? Era uma vez um gato xadrez. Era uma vez um gato azul que levou um susto e fugiu para o sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria comer canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gata e fez rom-rom. Era uma vez um gato rosa. Comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto. Era tão teimoso, brincou com o espeto. Era uma vez um gato branco. Era tão sapeca e pulou no barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte outra vez.